Você vem até aqui as configurações do seu Fire TV. Vem até as configurações, tá? Desce aqui em meu Fire TV, tá? Clica aqui em informações. Note que no meu caso aqui já está habilitada opções para desenvolvedores. No seu, se você estiver usando o Fire TV Full HD ou Fire TV Stick Lite, não vai aparecer. Clica aqui em informações, tá? Em cima do Fire TV, tá? Do nome do seu Fire Stick aí, você vai ver que ele vai exibir as informações dos dispositivos, todas as versões do Fire TV, versão do software, né? Vai estar aparecendo FireOS 7.2.7.9. Como que você faz para você ativar? É bem simples, igual no Android. Basta ficar clicando aqui em cima aqui, ó. Ficar apertando o botão OK em cima, que ele vai ativar. Na hora que você voltar, tá? Você voltar aqui, o modo desenvolvedor vai estar habilitado e você vai conseguir ativar a fonte desconhecida e depuração ADB, fazendo assim com que você consiga instalar aí os aplicativos de fonte externa, como eu mostrei lá no último vídeo onde eu fiz a instalação do IPTV Smart, tá bom, pessoal? Então é bem simples, tá? Se você estiver usando a versão Fire Stick Full HD terceira geração e Fire Stick Lite, tá? Basta vir aqui, ó, clicar em informações em cima do nome Fire Stick. Fica apertando OK, tá? Até ele dar a opção aí que você conseguiu ativar o modo desenvolvedor. No meu não vai aparecer, porque como eu falei, essa versão aqui é 4K e a 4K ainda não recebeu a atualização 7.2.7.9. Beleza, pessoal? Espero que eu tenha ajudado vocês aí, tá? Se vocês gostaram desse vídeo, deixe um like. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscrevam no nosso canal. Um forte abraço, até mais, fui!